Eles vão ver você. Espere aí. Vamos nessa. Tem um informante do Santa Blanca na mira. Vamos eliminá-lo. Abrindo fogo contra esses putos. Tenente em fuga. Parece que é unida. Quando quiser. Ah, merda. Fomos avistados. Granada, cuidado! Alvo abatido, alvo abatido. O informante do cartel morreu. Nossos hinos da unidade estão seguros. Seus amigos do Santa Blanca. Pode apostar. Com o bar e seus contatos militares do nosso lado, o patrulhamento da unidade deve ficar bem menos leniente com membros do cartel. Vai tensionar a situação. Exato. E dar mais espaço para os nossos amigos rebeldes operarem. Aí vamos chegar na parte mais difícil. Entrarei em contato. Câmbio, desligo.
unidade confiscou um caminhão cheio de remédios dos rebeldes. Eu quero que vocês o peguem de volta. El man no anda al pedo. Quiere mamarse. Vou pegar a moto. Vai embora, encontro você lá. Atenção, hostis na área. Vamos deixar o marcador para os rebeldes pegarem os suprimentos depois. Vão, já alcanço vocês.
bandidos na área. Tem um atirador na torre. Eles nos viram. Certo, ainda está bem. Veja um capanga. Ele está sozinho. Na torreta. Precisamos entregar essas vacinas para o pessoal do Qatar logo. Vamos entrar no posto, encontrar o caminhão e dar no pé. Bem entendido. Abaixo, eles vão ver você. Está aqui. Eu estou vendo outro alvo. Avançando em silêncio. Caminho da posição. Franco atirador, no topo da torre. Que caralho? Eu não vejo nada. O drone está no ar. Ei, soldado da unidade. Olho no pacote. É hora da coleta. Aqui está o alvo número 5. Veja um capanga da unidade pra caralho. Lá perto do morteiro. Volte, volte agora! Algo passa na zona. Acabei de ver um com submetralhadoras. Se abaixe antes que vejam você. Pois parece todo mundo. Que foi isso? É o leão? É movimento. Avança em silêncio. Helicóptero da unidade, em patrulha. Quedaría por una cheve. Temos uma arma montada.
Indo pra posição. Deixa eu achar uma linha de visão. Achei o alvo. Alvo localizado. Aguardando. Sem alvo. Preciso ir pra uma posição melhor. É só mandar, chefe. Alvo abatido. Tem um alvo com submetralhadoras. Certo, a caminho. Preciso de uma posição melhor. Localizei o alvo. Certo, deixa alvo marcado. Já posso atacar. Inimigo morto. Parece que estão ficando agitados. Inimigos em posição vulnerável. Mantemos fuerza hostil para el área. Preparen el ataque. No temen. A todas las unidades, comiencen el ataque. Armas liberadas. Parece que esse pessoal da unidade quer trocar uns tiros. Avisamos que los refuerzos ya vienen en camino. Únanse a ellas y destruyan al enemigo.
Ares.